França. Esta é. Cai aqui, não tem culpa de você fazer. Está a limpar este lixo todo. Não, não limpa o lixo. Pinta-se o lixo. É uma boa forma de limpar o lixo. Deixado.
Purple and yellow, yeah. Oh no. Salta!
tudo está separado. O relógio ficou na chama. O relógio ficou na chama. É, a gente está tudo feito aqui, vamos embora. É aquela saída? Mas antes, acho que preciso apanhar aqui uma vida. Uma vida? Aquela uma vida? Pintei um cano. Não pintei um cano. Pintei os canos todos. Calma, não faço isso. Não! Onde ela vai? Thank you.
tudo sem ser pintado. Não sei como é que vou lá por cima. Tem tudo pintado certo. Haha. Não! Muita água. Como que é isso? Thank you.